Gases na gestação. Oi, gente. Aqui é a enfermeira Denise do canal Enfermeira Online vamos falar um pouquinho sobre uma coisa. São os gases na gestação. É uma das primeiras coisas que você começa a sentir quando você descobre que está grávida. Você começa a ter muitos gases. Você fala assim: eu virei uma peidorreira. Virou. Hum, você virou uma peidorreira. Ok, é um dos sintomas de gestação que a gente sempre esquece de falar. Ah, que você vai ter muita produção de gases, você vai ter uma fermentação maior da sua alimentação, você vai, ter a, a, você vai engolir mais ar, vamos dizer assim, você na sua respiração, você vai precisar de uma respiração mais profunda e tudo mais, vai ter mais ar circulando dentro de você. E também pelo aquilo que você come e pelos nossos queridos hormônios agindo sobre o seu intestino. Principalmente se você não bebe água, você vai ter mais gases. Então, se você é o tipo de pessoa que odeia gases, odeia pum, vai se acostumando, porque você vai ter bastante e depois que acabar a sua gestação, o seu neném também vai ter, e você também vai ter. OK, gases é uma coisa normal. Eu peido, tu pedas, ele peida, nós pedamos, as filhiz eles peidam. É um verbo conjugável, então é normal, OK? Então, como é que eu posso fazer para evitar os gases durante a gestação? Caminhe. Caminhe, você vai caminhar. Ah, mas Denise, mas eu vou caminhar vai me fazer peidar. É, gente, pelo menos aqueles gases já andaram todos eles juntos, já foram passear e ó, já foram eliminados. Então, caminhe e é, consuma alimentos que fermentem menos. Quais são os alimentos que fermentam mais? São os alimentos que têm açúcar. Açúcar fermenta muito, carboidrato fermenta muito, gordura fermenta muito e feijão fermenta muito. Tá? Então evita esses, pelo menos esses quatro e você vai ver que seus gases vão diminuir mas é algo normal principalmente no início da gestação por isso que eu falo pra você beba água e caminhe tá? Se você gostou, se você achou útil o nosso vídeo deixa seu like dá o um like na nossa página, siga a nossa página, clica no sininho para receber notificações dos próximos vídeos e vamos lá